consagração, é realmente a realização de um sonho dos nossos clientes. Identifiquei muito com o Metropolitano, acho que a ideia é maravilhosa. Cada ano a gente consegue ser mais conhecido, mostrar mais o nosso trabalho. É um grupo muito familiar, onde as pessoas se ajudam. Confio plenamente no Metropolitano, nas empresas. Eu fico muito feliz poder fazer parte de toda essa história do Núcleo Metropolitano. Agradeço muito a oportunidade e faremos muitos negócios aqui na região. E o Metropolitano faz dos nossos sonhos um grande presente. Tenho muita alegria em estar participando aqui hoje de mais uma entrega de prêmios. Então nós só temos a agradecer a vocês a parceria, o contato, o profissionalismo e tudo isso que vocês têm incentivado, injetado em cada profissional.